Is dat een dread? Omawe ide albarka o jara ma fuladu. Online. Alla oki en sifa mama de biscuit. Menosodi kana kilo biso tukual. Menana tangi de mama biscuit, mama biscuit. Jali be kile tisa be pino be porini. Ma de fef no wala hibe promoso. Mane kash mayu mayu ko minga gaddi bodo ha ba fata gabu lebi de pinne jade mayu. Mane kash biyan won fof jali be kile tisa be ko kanal angal tukual watta be promoti. Den musiki dambani amayani atahudani Allah wada no mulida e mama biscuit jali be fula bi ko bawa no wada promoti kambe ni na bambo adna Allah o fof fiya bo wonde fula du e jogi no mama biscuit ni den mina mingo hono no wara yide mama biscuit mina tay yide mama biscuit hay mabo worbe be portugal anana be biadi bande kam heba morso wala musikaaji mama biscuit e do hande Allah wali kam mi mama biscuit ko do mo do bi da mani ama ya ata ko dai da mani ara wuri e wodi ko hen ko dawra yide as de mai bisiki e balde bawo do ben banno ha men kolori e hono wire festival e ben kolori pepe wibe be James Rima bisiki en ni fi de James Rima ko mi badi be promos men kolori brox hande bisera pef balante be kawra bisera e bala ron festival hawri ene kan hande hal pular be yel meden pular meden ene joji no o ni ni misi do meden mama district be fula du kuy andi banti do hala meden banti do hala meden banti do pular asim tosan pular e be fula du min ko dawra yidi albarka ya e tenna mama district ni ya Allah wat en sof garde bebe berde men de taadi to ba kek mi si fala kef nyerbos sigibor si kanal vo di diaspora kanal di diaspora no promove cultura di guiné bissau a mais alto nível na 4-4 do mundo no promove tudo nisso que guiné bissau na cultura di guiné bissau desde corá pela fonte do nyanyero músicos tradicionais guinéenses lá na fala de Manecas Costas Micas Cabral Justino Delgado Star Candinha Maio Cooperante Não faz promoção, cultura papel, James de Lima, Cipriano Pro, com mais outros. Na Broxa, nós temos grande dançarino Balanta, que é de Domingos Broxa, que tudo fez. E a OS, nós estamos na Fladu, na porção do Fladu, nós temos Casamás, Coldá, que é a região de Bafatá, setor culto dele. Nós temos Mama Disquet, esse que fez do Fladu, esse que fez do Fladu, esse que representa o Fladu, a OS e o sonho. Para mim, para promover cultura, na promover cultura tradicional, fulano, ali no setor cultural, não tem a mama biscuit, não estou com a palma para a mama biscuit. Também não tem mais muitos artistas de Colda, irmã, bem, esse outro artista tanto não tem, esse mama biscuit de Mingueres, mama biscuit de Mingueres, que ano passado, na limpação de diploma, não estava junto, não estou com a palma. Grande figura de cultura do Fladu, é músico que tá canta na língua tradicional. Paquila Nafala Bezbe, muito obrigado. Mama Disquet, me sinto em Baura e Doro, Alebdane, Televisão Diáspora, canal de voz de Diáspora, é bada programa, é bangal pular, tá água pular, lembre. Menente aqui, bada bem, me sigi, Adna Lofof, uau de francês, uau de português, uau de criol. Quando me fala, não? Dan manini mayani bona no gine bisaw ha kawren baden programa e pular adna Allah fofia dan be ligani ma bi kultura gine bisaw ko ran hande ko kultura fi balgal pular hal pular dental pular ko lepte ni doko ko ni do woni moje an kala hida hore ma ki dan gol goddo hore mun to don e hoji albarka mamadu dan da sha fano lepte goddum gal me tetugal e inde Cerro Jalma Begarido, who is Ministry of Commerce, Hajan Mbao, the Albarka Muslim in Halpular, Tipude, Onjarama, Onduanama, Onyagama, Yanuni, what deep, Coventen, Piran Lera and Baba Haurde, Kaurde P. Bangal Pular, Hanabu, Kolere Kesan Meden, Kolere Gotenko, Gotenko, Gotenko Mango, what a bingo, what a hirsut. Hoyo siku apulo akolo rako apulo
sikwa balanta kola kwa balanta sikwa pepela kola kwa pepel sikwa manka hiyan kola kwa manka hiyan kultura mengo traditional mengo kwa iwoni lejo mengo kala tof wala jimbe lasidi wala andal lejo mengo huko wala wade anto unko perno wala majudo ojara mabi albarka mamaru mesiki dode menjare kopeto de nebem ha miyeltima miyeltima minani si muzga jimadi minani do Di France, hal Senegal do hagine bisau, wenu ti bangal hal plaro ko albarka, nembe ti mamoja. E sima kuna fala, nana pepe pa diaspora, nete ne umbus bidors, musgos de cultura tradicional lingua fula, mama bisket. Pa kila na pesa kuma, pa produção kuna primo de cultura, nete ne lima, aos nostali, pa fasi tradição, pa primo de cultura tradicional fula, nete na pesa na nyanyero, dondong, Tamagi, Poragi, todo tipo de instrumento tradicional, fula, é que não é bem fácil no setor cultural, praticamente na tabanca de Kenebá. Para que não se guiares, nunca que não precisa, porque cultura é que identidade do povo, cultura é que passaporte do povo. A não ser, passa de voz. Sempre não será voz, mas que não tem, é que não tem parte. Se alguém for na parte do sumo de limão, ou na parte de limonada, se mete no sumo. Se for na parte do moleque, se documenta no ovo. Para que lá? Para Deus abençoe a Guiné-Bissau e dá-me força. E faça com que crianças votem assim também resolver o problema. Muito obrigado. Mama Dixas, meu coração à minha disposição. Obrigado, mamã. Ok. Assalamu alaikum, Fuladu. Siti Kenebado. Missal Mini, Kalengarbado. Fui zero a lixar de mim. Há, embate com o Missal Mini, Missal Mini. Mau yang hak kasmas, pernah misalnya ni jaga sahaja, oh, wajib tuh yang tarik mudum itu mudum walih ha, tunggu dua dah organisasi handuk di dia sahaja. Misalnya ni kalau kiri peti nampolan tu di dia sahaja, oh, wajib walih ni buat tuh nang, eh, koka en nanti ni, ni mana gusulah tu, half lah tu, itu roh evan handuk walih. Eh, hulu orang ni, mana aja ambil orang di sana, eh, energi ni bisa ada, pala di mana sih? Ini sini kan dia buat. Mihalan Ohun Or, pula gunggu, dengan orang hidup. Kali ni kultur balanto, betel, normal yang kali nama. Kalau pula kali raka, kalau tampil ni, pula kali raka, kalau tampil ni, keindahan kalau pula minggu. Nacional Guiné-Bissau. Manda mantenha até na última tabanca onde está criado Fula. É, cultura de Tebe Colirama. Como é mostrado várias culturas e tradições. Quando cultura de cultura Fula Colirama faz? É, cultura de nosso, língua nacional ou língua de Fula. É, Bai, Kora, Bai, Dondon, Bai, Nyanyeru, Bai. Kalau bisa Fuladu, full be artisa mu yang holderata yang dia Fuladu. Kuku artista Fuladu, kunci juga na anu zatra, Fuladu, tereba manga di artista. Kalau Doli? Ya, nespesis momentu. Fuladu Iri. Fuladu kabar di akorda, sinadu mi bawa na jumbi korda. Fuladu doha kasama Fuladu liga sub-região, dona Freda Senegal, Guiné-Conakry, Gâmbia. Quando o Fuladu manda imani Fuladu? É que manda ele, manda diz que existe mecanismo e toma capote do Fuladu. Fuladu é andinando Fuladu, bem, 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 andinando mensagens que te passam, mensagens tradicionais, mensagens culturais, mensagens religiosas, mensagens que têm, digamos, sentido. Karena tu sehalan ni, lain orang mana halap tu kawan dia gonga, mana halap tu, kenapa ni mantu kau tahu mana gonga kau tu? Semua orang punya perbezaan kita, kita boleh revisi semua etnia, okuparentis,
passé le message positivement et la balayette. Jango si amiri bako dimda ko himbe be miro ayna ko dimda ko ko gonga ko lutu daw himbe kewa dai tia ki takanta message ki ta passa se o inti ko dakuma ibardade ki message ta fala dia kada ka kusta ita tenes mundura humana. Ok, me salve ni fala do ono jornalista be ya Allah na o yeso e na grande si nome de televisão de Guiné-Bissau por tudo su direção para Deus abençoe Guiné-Bissau e abençoe a televisão de Guiné-Bissau e abençoe a todos os jornalistas que estão ya Allah dando um cara. Ya Allah dannu on neddo jam forodo. Ba ibra boss ya gi kra pensa pas boss jamfa. Kar han Allah hena. Ko sabu Allah e sarali sabbe si wala bena. Minen ko min fut ta ala mo kala woni goddo. Sin bo ya os imagens ter cur na redes sociais, na media. Televisões nacionais, não na frente, na comunicação em geral, e graças a Deus, a grande as técnicos, operadores de câmara, jornalistas que está passa boa imagem. Cari Han Yang Guhan, se aí cari é noite, adna lo fiado, com zona de fala e baixa. Se boa e a os, tem músicos conhecidos, grandes músicos, na revela qualidade, e graças a Deus, a mídia e informações que está chegando na quatro cantos do mundo. Amanhã, Allah, dando o cara. Pode ouvir a voz de uma funessa. Allah, dando o cara. Minyagi ma Allah e melado mudu Allah dandu on kara ina grande na nome de semana Allah dandu on koya kululoy bali babo bokas bal bensito minyagi me ya Allah dandu en kara der gine kam Allah kubbin ko e ngire no yeso kar kar hada do woni dan wonta don Kala do jampo aji ngoni odo jampo odo hebina odo e jampo e uba sare de jalbara lendi jalbara ma nunde ke te sempre jampa es mi se passa diante nossa suma carne na cabaça que não promete combater ou tá pegar pe bater nunca no cana vai na mesmo caminho que você tá awa ya Allah dan den kullen woni hunde wor padeo jidano ile brano ke testamento ar dun tantini gine bisao tá no tio na no país para não poder vir ou na Itália agora é que a zona área cultural música cala bem cala bem garuda cala com nanguda ganhou bem gato gupa coro o que tu não já foi isso não tá por ele e para na vários setores a não só na área cultural área de músicos na manga dos setores na no país sempre cara carro pega e tem que ser na guerrilha futebol e na tenta defender contrário e na rema para outro lado depois no país está na maneira correta. Kodo wadi hajilu jahani yeso. Kamanda pa ista sumachista. Sero bihe bedoki jahi senega. Grandi kujidori sabis kuno teba fiji de gine disa awa eku resi dana pa izi bizi. Oko wadi dum. Kaka pasikila? Gereji meddu gonte gile di heli. Yerinyes e problemas kuno ten kil ger entro nos falta di koabituasan ku diálogo entre a nos. Ganda si nati hejetini na droga. Quem que tem conhecimento é um sábio, ora que tinha daqui hoje é problema. Tem que estar por isso, não está com problema, está por isso, está fazendo problema. Cara, eu me dava, eu ia gondurê, na afidia, cara. Eu me dava, eu ia calapante. Eu me dava, eu ia asa upa. O meu profeta, o Allah, é que gosta de quem que está parceiro, quem que está arranjando problema. Ele gosta só com o que ele está e se ele está com o seu homem. Aí, eu quero que ele me pingue, eu vou devorar. A hoje nós estamos na festa, na paz, amizade, na harmonia. Conina para a lei de Yeso. Essa está fazendo com que o país desenvolve. Qual a construção com o Haré? Onde é que tem gerinhas que o problema? Haré de onde é que o passal? Onde é que a guerra tem e pobreza? Cala Haré de onde é que o passal? Onde é que a guerra tem e pobreza que o mistinha? Eu vou dizer, se me altina, me miso a me ula. A comanda sempre como nacional de sol de Yeso, aqui tem o mundo fora. E está dando contigo, pensa, só que está por isso a chora. Onjarama. Obrigado à televisão de Guiné-Bissau, sempre que não for a próxima. Esse canal de televisão está dividido em quatro cantos do mundo. A boca não divide no mundo fora. Basta botar no botão descodificador, que é o canal Plus. Botar no botão 318, no canal de Xerri Jamo Boss, que está dentro da grelha de TGB, que é a televisão de Guiné-Bissau. Daquela no canal que é Jamo Boss, Ngaba agradeci a nova direção, ou que outras direções que passa. Bom, muito obrigado. Vamos fazer com que a nossa televisão de Guiné-Bissau esteja ouvindo nos quatro cantos do mundo. Não interessa. Esta não passa naquele bar na Cultubel.
filhos de Guiné-Bissau que estão na quatro cantos do mundo em acompanhando em direto de uma forma, graças a Deus, a televisão de Guiné-Bissau. Paquila, muito obrigado a toda a equipa e a grandes profissionais em nome da direção da televisão de Guiné-Bissau e em nome do governo de Guiné-Bissau e dos filhos de Guiné-Bissau. Bem haja, muito obrigado. Não há como medir de pagadinho de paguilha. Pagadinho de paguilha porque aquele outro artista não entra gosto. Não há agradecimento a final e vale a pena. Não há papel como o povo fazer mais outro fácil. Não há falar obrigado. Não há. Não há. A final vale a pena, não há papel como. A final vale a pena, não é? Muito obrigado, mamã. Não há preparar. Não há preparar. Que outro artista na língua? Não há paguilha. Não há paguilha. Não recebi isso, mas não recebi mamã disque. Não recebi isso, mas não recebi mamã disque. Não há paguilha. O maior artista, o artista mais bem ouvido que canta a língua tradicional pula. Ali na sub-região. Paquila, muito obrigado a todos os nossos seguidores. Não salve naquela. A Ossina tem Luto, Bondodão, Chucale, tem Jambadão, tem Dondão, tem Nhanheiro, tem mais muitos grandes, digamos, Guiné-Bissau em primeiro, em segundo, em terceiro. Obrigado.